Bale recebe. Bola alçada na área. Bola na trave. Eles estão atacando, buscando o gol da vitória. Pelo volume de jogo, defendeu o goleiro, fantástico. Já avança para o campo inimigo. Cruzou, quem é que chega? Você é o nosso convidado ao vivo na EA Sports, direto. Tá na conta da EA Sports, já falamos ao vivo em definitivo do... O Young Boys tá com a bola dominada, avançando para o ataque no terço final. É agora, para diminuir. Gol! Com a torcida contra e tem mais posse de bola, mas não consegue converter essa posse em chances de gol. Não é à toa que estão perdendo. Ou o time tem...